congresso da família e gostaria de utilizá-lo novamente. Aquilo que é prioridade para você é o que você mais investe. E eu creio que todos que estão aqui têm certeza que a sua família é a sua maior prioridade. Por isso que nós estamos investindo em família. Por isso que a igreja tem investido em família. A igreja tem investido para que tenhamos famílias melhores. Porque se nós não tivermos a base, que é a família, a base da sociedade é a família. E o mundo aí fora tem investido tanto para destruir a família. E que Deus continue abençoando a vida do casal e que continue abençoando as famílias da nossa igreja, para que tenhamos uma igreja forte. Porque a igreja só é forte quando nós temos famílias fortes. Eu gostaria que os irmãos colocassem em pé. Os irmãos olharam também para isso, para que tivesse